Nós estamos com alegria iniciando hoje a celebração do Advento. Olhando para as promessas que Deus fez e o cumprimento fiel de cada uma delas, de nos enviar o Messias, o Salvador. Aquele que resgata o pecador porque o perdoa, porque oferece um sacrifício capaz de dar a ele uma nova história, uma nova oportunidade. O advento do Redentor, é assim que os cristãos têm chamado esse momento. Então nós vamos também nos unir àqueles que, como nós também, creram e creem, e vamos fazer isso cantando o hino ó vem, Emmanuel. Convido você a ficar em pé, por favor, para unirmos nossas vozes em louvor a Deus. Nós mesmo em pé vamos abrir nossas Bíblias no Evangelho de Lucas. Nós vamos ler esses primeiros 4 versículos do início desse Evangelho. Vamos fazer uma leitura alternada desse texto de Lucas 1. Visto que muitos houve que empreenderam uma narração coordenada dos fatos que entre nós se realizaram, conforme nos transmitiram os que eles desistiram, foram eles testemunhas
Igualmente a mim, me pareceu bem, depois de acurada investigação de tudo, desde sua origem, dar-te por escrito, excelentíssimo Teófilo, uma exposição em ordem. Vamos falar com esse Deus em oração. Eu vou convidar o Geraldo, o presbítero Geraldo, por favor, Geraldo, para nos conduzir uma oração ao Senhor. Senhor nosso Pai, nós reunidos aqui em culto, culto de adoração. Estamos aqui festejando nessa época do ano que nós lembramos a vinda do Teu Filho, nosso Salvador, do Senhor Jesus. Começando uma contagem regressiva para a data da comemoração. Nós queremos que o Senhor aceite a nossa adoração, a nossa gratidão pela graça que o Senhor nos deu, da salvação que temos em Jesus. Amém. Pedimos, Senhor, que nos guarde, abençoe, que saiamos edificados também desse culto. Amém. E em nome de Jesus oramos. Amém. Amém. Nesse texto de Lucas, no capítulo 1, na continuação dele, a partir do versículo 5 até o versículo 25, nós lemos assim: Nos dias de Herodes, rei da Judéia, houve um sacerdote chamado Zacarias, do turno de Abias. Sua mulher era das filhas de Arão, e se chamava Isabel. Ambos eram justos diante de Deus, vivendo irrepreensivelmente em todos os preceitos e mandamentos do Senhor. E não tinham filhos, porque Isabel era estéril, sendo eles avançados em dias. Ora, aconteceu que, exercendo ele diante de Deus o sacerdócio na ordem do seu turno, coube-lhe, por sorte, segundo o costume sacerdotal, entrar no santuário do Senhor para queimar o incenso. E durante esse tempo, toda a multidão do povo permanecia da parte de fora, orando. E eis que lhe apareceu um anjo do Senhor, em pé, à direita do altar do incenso. Vendo, Zacarias turbou-se e apoderou-se dele o temor. Disse-lhe, porém, o anjo: Zacarias, não temas, porque a tua oração foi ouvida. E Isabel, tua mulher, te dará à luz um filho, a quem darás o nome de João. Em ti haverá prazer e alegria, e muitos se regozijarão com o seu nascimento, pois ele será grande diante do Senhor. Não beberá vinho nem bebida forte, e será cheio do Espírito Santo já do ventre materno. E converterá muitos dos filhos de Israel ao Senhor, seu Deus. Irá diante do Senhor no espírito e poder de Elias, para converter o coração dos pais aos filhos, converter os desobedientes à prudência dos justos e habilitar para o Senhor um povo preparado. Então perguntou Zacarias ao anjo: Como saberei isto? Pois eu sou velho e minha mulher avançada em dias. Respondeu-lhe o anjo: Eu sou Gabriel, que assisto diante de Deus, e fui enviado para falar-te e trazer-te estas boas novas. Todavia, ficarás mudo e não poderás falar até o dia em que essas coisas venham a realizar-se, porquanto não acreditaste nas minhas palavras, as quais a seu tempo se cumprirão.
O povo estava esperando a Zacarias e admirava-se de que tanto se demorasse no santuário. Mas saindo ele, não lhes podia falar. Então entenderam que tivera uma visão no santuário e expressava-se por acenos e permanecia mudo. Sucedeu que, terminados os dias do seu ministério, voltou para casa. Passados esses dias, Isabel, sua mulher, concebeu e ocultou-se por 5 meses, dizendo: assim me fez o Senhor, contemplando-me, para anular o meu opróbrio perante os homens. Até aqui. Nosso Deus é um Deus que cumpre as suas promessas. Desde os tempos antigos, Deus disse: vós que clama no deserto, preparai o caminho, endireitai as veredas. Deus separou esse tempo, aquele tempo, para trazer ao mundo aquele que prepararia, que chamaria o povo ao arrependimento e que mostraria quem é Jesus, o Messias. Como é bom nós termos essa certeza, essa convicção de que o nosso Deus é um Deus que cumpre fielmente todas as suas promessas, desde aqueles tempos e para sempre. Portanto, nós podemos acreditar, colocar nele a nossa fé, buscá-lo com essa firmeza. Nosso Deus não falha. O que ele disse se cumpre. Nós não devemos duvidar de sua palavra. Ele é fiel para cumprir tudo aquilo que prometeu. Vamos buscar esse Deus em oração, com gratidão, por ele ser tão fiel assim, mesmo quando nós duvidamos e não merecemos, como o caso do pai de João Batista. Ele continua fiel, tem misericórdia de nós, trabalha e opera em nós. Vamos orar silenciosamente durante alguns instantes, buscar a presença desse Deus maravilhoso em oração, confessar a ele os nossos pecados, colocar diante dele toda a nossa tristeza e amargura, lembrando que ele cuida de nós, está conosco, presente para perdoar e restaurar os nossos corações. Oremos. Ó Deus, nosso Pai querido, obrigado pelo testemunho da Tua Palavra, que nos mostra a Tua fidelidade de geração em geração. Tu és fiel, Senhor, e disso nada e nem ninguém pode duvidar. Por isso, Senhor, nós Te agradecemos e Te louvamos, porque apesar de nós, o Senhor continua sendo fiel. Ó Deus, livra-nos da nuvem escura da dúvida, pois aquilo que dissestes, sempre cumpristes, nas vidas dos teus filhos no passado, também hoje, e por todos os dias que ainda restam a esse mundo, aquilo que o Senhor tem preparado para nós, o Senhor cumpre. Ó Deus, de forma especial nós te damos graças por Cristo Jesus, porque o Senhor enviou o Seu Filho amado até esse mundo para que nós víssemos a face do Deus Altíssimo, para que nós contemplássemos aquele que nos leva a Deus, aquele que nos conduz de volta ao Pai. Obrigado, Salvador amado, por vir nos salvar, nos resgatar quando nós estávamos perdidos e mortos. Ó Deus, pedimos que o Senhor recolha do nosso coração toda treva, toda tristeza, e que Jesus seja suficiente para nós todos os dias. Nós possamos nos apegar firmemente na esperança
que Ele veio trazer, esperança infalível, que jamais cessa, que jamais morre, pois a nossa esperança veio, morreu e ressuscitou o terceiro dia. Nós te agradecemos, ó Deus, por isso, nesse tempo em que já começamos a celebrar e a nos lembrar especialmente do grande amor com que o Senhor nos amou, enviando Jesus Cristo ao mundo, que nós possamos olhar para Ele e caminhar pela luz que Ele nos deu. Nós oramos, Senhor querido, em nome de Jesus Cristo, Salvador e Rei das nossas vidas. Amém. Vem Jesus tão desejado. Vamos nos colocar de pé mais uma vez e cantarmos juntos esse hino. Por favor, se assente. Nós temos uma mensagem que está preparada para as crianças. E nossa irmã missionária Jaqueline vai conduzir as crianças ali pela porta de entrada. Nós vamos voltar a abrir as nossas Bíblias, esse texto que estamos lendo hoje de manhã. O primeiro capítulo do Evangelho de Lucas. Nós estamos falando sobre o Advento. Comumente, Natal, que é o termo mais usado por nós. A vinda do Redentor. Deus cumprindo as suas promessas. Deus enviando o seu prometido, ungido, Messias. E pensando sobre isso, eu gostaria que nós iniciássemos hoje uma reflexão sobre o sentido desse momento. E algumas palavras que eu quero destacar a partir do Evangelho de Lucas, mas que também estão presentes nos outros evangelhos e nos livros bíblicos, obviamente, do significado desse instante, dessa festa que nós celebramos. O Advento é realidade,
surpresa, diálogo e confiança. São essas as palavras que eu gostaria de destacar para nós. Nós iniciamos então agora de manhã a pensar sobre isso. Continuamos à noite, na mercê de Deus, e também no próximo domingo. Então agora pela manhã eu gostaria de enfatizar o elemento da realidade. Por quê? Porque para muitos esse momento é uma festa, é uma fantasia. Não é difícil nós ouvirmos por aí a expressão a magia do Natal. Mas nada mais distante do que é o Natal, do que a magia. Magia. Nada mais incoerente do que essa frase, a magia do Natal. Mas quando nós observamos como a Bíblia nos revela, como a Bíblia nos mostra o advento, o nascimento de Jesus Cristo, absolutamente entendemos que trata-se de uma realidade. A nossa fé fundamenta-se em fatos, não em invencionices. É uma fé factual, não é uma fé virtual. Ela está alicerçada em acontecimentos da história. Acontecimentos que foram verificados. Acontecimentos que foram pesquisados à exaustão. E é sobre isso, então, que nós falamos nessa manhã. A realidade do Natal. E quando nós lemos aqui o início do Evangelho de Lucas, nós somos chamados a isto, a pensar sobre isso, a ver isso. Por isso é que nós damos atenção a esses quatro versículos nessa manhã. Lucas foi viajante e missionário junto com o apóstolo Paulo. No capítulo 16 do livro de Atos dos Apóstolos, nós encontramos essa realidade. Que ele se uniu ao chamado apostólico para anunciar o Evangelho de Jesus Cristo junto com ele, o apóstolo Paulo e os outros que iam com eles. Nós não somos informados o momento exato da conversão de Lucas, o momento em que ele entendeu ser Jesus de fato o Messias. Isso a Bíblia não nos diz. Mas a Bíblia nos fala que o entendimento dele sobre Jesus como sendo o Messias prometido, o Redentor e o Salvador, foi algo que o atingiu transformadoramente. Que transformou a sua vida, a sua história, a ponto de ele deixar com que as circunstâncias da sua existência fossem transformadas. O apóstolo Paulo chama de o médico amado. Então ele tinha uma formação na área médica. E quando você lê o seu evangelho e observa os detalhes com os quais ele narra a história de Jesus, você, comparando isso com os outros evangelhos, você percebe que realmente ele tinha essa
a vontade de fazer a narrativa dos detalhes de uma forma assim bem científica. Portanto, ele era uma pessoa que precisava compreender bem. Ele precisava do rigor da análise dos fatos, das circunstâncias, dos testemunhos. Por isso, quando o apóstolo Paulo ficou preso por cerca de 2 anos, aguardando ser transferido para Roma, e ele ficou preso na cidade de Cesareia Marítima, naquele tempo, segundo os estudiosos, Lucas andou por Israel. Ele fez as visitas que ele precisava fazer para conversar com as pessoas que ele precisava conversar, para que ele pudesse registrar, segundo lhe parecesse a forma mais coerente, a história de Jesus Cristo. Por isso é que nós vemos aqui no primeiro versículo, ele nos dizendo, visto que muitos houve que empreenderam uma narração coordenada dos fatos que entre nós se realizaram. Ou seja, ele estava ciente de que havia pessoas que tinham registrado a história de Jesus. E é importante nós observarmos essa expressão narração coordenada dos fatos. Ou seja, ele está interessado em história verdadeira, que tem coerência com a vida, que se realizaram naquelas vizinhanças e naquele tempo. E Lucas está fazendo a transição do período apostólico para o período pós-apóstolos. Ele convive com um apóstolo, Paulo. Mas Paulo recebeu a sua revelação diretamente de Jesus Cristo. Não há um elemento absolutamente certo que mostre que Paulo tenha sequer visto Jesus Cristo antes da sua morte. Paulo foi chamado a posteriori, depois. E tudo o que Paulo fala do Evangelho, ele fala por uma revelação que Jesus Cristo lhe deu. Por isso, Lucas agora tem a oportunidade de encontrar aquelas pessoas que de fato viram e ouviram Jesus Cristo. E isso é importantíssimo para ele e para aquela pessoa ou aquelas pessoas que vão ler o seu livro, que ele está escrevendo. Para que não paire dúvidas, para que tudo esteja convenientemente registrado. E ele, reconhecendo que houve outros que intentaram fazer isso que ele está querendo fazer, ele já nos dá o fundamento de que a história de Jesus Cristo era tão preciosa, tão importante, que ela não podia deixar de ser registrada
de uma maneira verdadeira, real e coerente. E por que que isso é tão importante? Porque o mundo no qual Jesus Cristo viveu, os apóstolos viveram, no qual Lucas viveu, era um mundo de fábulas, de invencionices. Era um mundo em que a imaginação corria solta. Não é muito diferente hoje, obviamente, mas quando você compra um livro, um romance, você sabe que você vai ler uma invencionice. Mas naquele tempo em que eles viveram, não era muito claro isso. O que de fato era verdade e o que de fato era imaginação. No mundo no qual os apóstolos viveram, era muito complicado você discernir isso. A mitologia grega, por exemplo, que foi composta de textos escritos antes do nascimento de Jesus Cristo, para muitos era de fato realidade. Era verdade aquilo tudo. Aquela história dos deuses do Olimpo grego, aqui, muitos entendiam isso tudo é verdade. Na própria nação judaica, nos dias de Jesus Cristo, havia muitos e muitos livros, além dos livros bíblicos, que circulavam. Mas muitos. E muitos desses livros extra-bíblicos eram tidos por alguns como sendo, de fato, revelação de Deus, revelação divina. Antes de Jesus Cristo nascer, houve uma comunidade de sacerdotes que abandonou o sacerdócio lá em Israel, em Jerusalém, e foram viver no deserto. Porque eles entendiam que o sacerdócio lá do templo, da época de Herodes, era um sacerdócio inteiramente corrompido. Nada daquilo era certo e válido. Então o que eles fizeram? Eles abandonaram tudo aquilo e foram viver no deserto. Lá nas regiões próximas a Jericó. E uma das atividades fundamentais desse pessoal, dessa comunidade, era escrever. Eles escreviam o que eles entendiam, que era a verdadeira fé. Os filhos da luz, como eles se chamavam, são diferentes dos filhos das trevas, como eles entendiam que eram os sacerdotes lá de Jerusalém. Esse é um exemplo do que eu estou falando, do número de livros que estavam sendo escritos naquela época. Mas eram coisas humanas, dos homens, invencionices, crendices, mitos que estavam sendo criados. Agora, como é que a história de Jesus Cristo é diferente de tudo isso? É isso que Lucas está querendo mostrar. Lucas está querendo que Teófilo, como ele diz aqui no versículo 3, entenda que a história de Jesus Cristo é diferente de tudo isso aí. Jesus Cristo é factual, é verdadeiro. A história dele pode ser verificada quando você conversa com pessoas que o viram, que o ouviram, que tocaram nele, nas quais ele também tocou, que andaram com ele, que sentaram-se com ele quando ele se sentou,
que estiveram à mesa com ele. Jesus não é uma invenção para tentar nos explicar o que a nossa mente não é capaz de entender. Não! Jesus é verdadeiro. E o que se pode saber dele é algo em que se pode também confiar. Tudo é confiável. Por isso, nós observamos alguns elementos aqui que nos lembra dessa realidade, dessa confiabilidade da história de Jesus Cristo. O primeiro elemento que eu quero destacar em Lucas é que ele é rigoroso no seu registro. Veja comigo aí, por favor, no versículo 3, que Lucas escreve depois de acurada investigação de tudo desde sua origem. Acurada investigação de tudo desde a sua origem. Não foi uma investigação apenas, foi uma investigação minuciosa, acurada. Lucas, então, está interessado em saber de detalhes. Por isso, não basta a ele saber da história de João Batista. Ele precisa saber da história dos pais de João Batista. Quais foram as circunstâncias do nascimento de João Batista? Porque João Batista é fundamental na história de Jesus. Ele é o profeta que o apresenta. Por isso, para Lucas, não era o suficiente saber de João Batista, mas ele precisava saber o que aconteceu para que ele nascesse, porque os seus pais não podiam ter filhos. Não era apenas importante saber que Jesus existiu, era importante saber como Jesus existiu. Como é que ele nasceu? Que circunstâncias levaram ao seu nascimento? Quem era sua mãe? Quem era o seu pai? No sentido humano do termo paternidade. Qual era o vínculo de Jesus Cristo com a humanidade? Por isso agora eu chamo a sua atenção aqui para o capítulo 4 do Evangelho de Lucas. Quando, melhor dizendo, me ajudem aqui, a genealogia aqui, por favor. É isso, final do 3. Isso, obrigado. Lucas 3, a partir do 23. Observe bem aí esse versículo. Ora, tinha Jesus cerca de 30 anos ao começar o seu ministério. Nenhum dos outros evangelhos nos dá esse detalhe. Só Lucas nos dá esse detalhe. A idade aproximada de Jesus Cristo. E quem era Jesus Cristo? Como é que ele era conhecido? Ele era conhecido como filho de José. Então, a genealogia que Lucas nos dá de Jesus Cristo é uma genealogia diferente da de Mateus. A de Mateus é
iniciada lá dizendo que Jesus vem de Abrão. Ou seja, é uma genealogia ascendente. A genealogia de Lucas é descendente. Porque Lucas está interessado na primeira informação concreta sobre Jesus Cristo. Ele é filho de José. Então ele está vinculado historicamente a Israel através de José. Mas observe que ele vai tratando da sua genealogia e veja como ele a termina no versículo 38. Por fim, Jesus Cristo é filho de quem? Quem é o último ou o primeiro pai de Jesus Cristo, vamos dizer assim? Quem? Adão. Adão. O vínculo de Jesus com a humanidade está em Adão. Portanto, a história de Jesus Cristo não tem só vínculo com a história de Israel, como no caso da genealogia de Mateus diz. A história de Jesus Cristo está vinculada à história de todos os homens, porque todos os homens descendem de Adão. Então vejam como ele é rigoroso em nos apresentar Jesus Cristo, em nos dizer claramente que Jesus Cristo está vinculado a nós. Está vinculado de maneira concreta, real. Não é uma invenção de um poeta, de uma mente pródiga. Jesus Cristo é real, como José é real, como Maria é real, como Zacarias, como Isabel, como Zaqueu. Por isso ele também é preciso e acurado. E nós lemos aqui que ele quer transmitir uma exposição em ordem, ou seja, pautada pela pesquisa de fontes dignas, de fontes históricas confiáveis, de fontes seguras, testemunhas que estavam lá desde o princípio da história de Jesus e que viram e o ouviram, testemunhas oculares e ministros da palavra. Ele então quer as fontes seminais da história. Ele não quer as testemunhas de segunda mão, ele quer as testemunhas oculares. Oculares. Você viu ou você ouviu dizer? Essa pergunta era importante para Lucas. Você de fato estava lá quando ele curou aquele coxo? Estava mesmo? O que aconteceu? Então essas são as intenções de Lucas. Ser um narrador preciso. Porque ele sabe que essa história que ele está escrevendo vai determinar a vida e a morte de pessoas. Pessoas vão dar a sua vida por causa dessa história.
Ele é um médico. Ele sabe o que, que uma vida custa. Ele sabe como uma vida é preciosa. Ele viu o apóstolo Paulo sendo apedrejado, açoitado. Ele viu como o seu amigo com quem ele viajava pelo mundo da Macedônia, da Caia. Ele viu o quanto o seu amigo sofria e que estava pronto a entregar-se inteiramente, a deixar que sua vida fosse tomada por causa dessa história. Então, quando ele vai escrever, ele sabe que pessoas vão viver e pessoas vão morrer por causa dessa história. Mas não só isso, ele sabe que o destino eterno das pessoas está vinculado a essa história. Por isso ele é preciso, acurado, rigoroso. E por fim, ele é consequente. Ele quer que Teófilo, a quem ele se dirige aqui, tenha plena certeza das verdades nas quais ele foi instruído. Para que não reste dúvida. Para que ele possa, de fato, confiar mesmo no que ele está registrando aqui. Porque a história de Jesus, ela produz consequência. Consequência para a vida eterna ao lado de Deus, ou consequência para a morte eterna. O fato é que a história de Jesus, para todo aquele que a conhece, coloca esse conhecedor, essa pessoa, diante de uma decisão que precisa ser tomada. Ninguém pode ler a história de Jesus Cristo e fechar esse livro, fechar essa história, como se aquilo não se importasse, não tivesse importância para ele. A história de Jesus Cristo demanda uma resposta. Quem conhece Jesus Cristo entende. Eis aqui um homem diante de quem eu tenho que responder alguma coisa. Eu posso dizer sim a ele, ou eu tenho que dizer não. Mas alguma resposta é necessária. E por isso é que Lucas está escrevendo de maneira tão precisa, para que Teófilo dê a melhor resposta. Para que Teófilo tenha condições de responder para a vida, para que ele tenha plena certeza das verdades que ele ouviu. Advento é realidade. Esse papo de magia do Natal não tem nada a ver com o advento de Jesus Cristo, nada. Jesus Cristo é realidade, verificável, questionável, porque se sustenta. Que possa Deus nos ajudar a compreender isso. Há tantas pessoas com quem nós convivemos, para quem o Natal não é isso. Mas nós podemos ajudá-las a compreender essa verdade. Vamos unir novamente nossas vozes, vamos louvar a Deus de novo, cantando o hino em silêncio toda a carne.
enquanto louvamos a Deus, podemos adorar a Deus também com dízimos e ofertas. Nosso bondoso Deus, rendemos ao Senhor o nosso louvor por saber que Jesus Cristo é de fato o nosso Redentor. Não foi criação da imaginação de alguém ou de algumas pessoas, mas a concretização das promessas que foram feitas a pessoas concretas, como Abraão, como Davi. E ele nasceu conforme as profecias diziam que ele nasceria. E a sua vida foi registrada de maneira fiel. E o que ele disse, o que ele fez, está agora à nossa disposição para que, como Teófilo, nós também tenhamos certeza plena do Deus e do Salvador que temos. Ajuda-nos, ó Deus, a celebrar esta verdade nesses dias do Advento. Irmãos, que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus o Pai e que a comunhão do Espírito Santo repouse e permaneça sobre vós, para a glória do Deus bendito e para sempre. Amém.
Nós queremos destacar que hoje nós estamos entregando o livrete Cada Dia, livrete que traz mensagens do Natal. Nós agradecemos muito a todos aqueles que nos ajudaram nessa edição. São trabalhadores, empresários aqui na nossa igreja, que investiram para que nós tivéssemos essa edição. Então, nossa gratidão a cada um de vocês que investiu nisso. Os exemplares de vocês estão à disposição. O Sérgio Bataglin vai passar às suas mãos os exemplares de vocês. E muito obrigado por terem deixado conosco um bom número que nós colocamos à disposição dos irmãos e das irmãs para levarem. Leve o número que você entende que você pode distribuir. Estão todos à sua disposição, não só os livretes, como também os envelopes, aqui no nosso hall de entrada. Que Deus nos abençoe. Por favor, dê atenção ao nosso boletim.